action. Call to action é exatamente uma chamada para ação. Veja aqui que eu coloquei: faça sua pré-reserva agora, induzindo para que a pessoa fosse, clique automaticamente. Vai e eu vou em concluir, tá? Veja como ficou. Então, eu fiz Valéria, arroba marketing digital com emoji, porque o emoji hoje em dia é uma coisa que aproxima as pessoas, né? E aí, olha só como tá ficando, como ficou aqui a minha descrição, tá? O que é que eu vou falar aqui para você agora? Tá vendo essa aqui? Eu acabei de publicar isso aqui, se você tá vendo. Eu estou colocando para exatamente, eu anunciei para que as pessoas se inscrevam e eu veja qual vai ser a repercussão do meu novo curso, que é Você, a Sua Vitrine. Eu fiz esse layout bonitinho, depois em outra aula eu te explico onde é que você pode usar, que ferramenta você pode usar, mas o que que eu quero mostrar aqui para você, né, nesse tutorial? Presta atenção. Eu usei aqui palavras importantes, porque você que está aqui me vendo agora, eu estou falando com você, só tem uma pessoa que está me vendo e é você. Então, eu já coloquei a palavra no singular. Você já se inscreveu na pré-lista do meu novo curso? Eu estou usando o hashtag Você é Sua Vitrine. E por que que eu coloco o hashtag? Lembra que as pessoas agora, o Instagram agora se tornou o terceiro maior buscador. O primeiro maior buscador se chama Google, o segundo se chama YouTube. YouTube é do Google. E o Instagram agora é do Facebook. Então eu coloquei aqui um emoji, né? Bem bonitinho com a hashtag que eu criei, que você é sua vitrine. E coloco, aproveita que já vou encerrar as pré-inscrições em breve. Mais um emoji para aproximar. Isso aqui é muito legal, que nem todo mundo usa. Por isso que eu estou te dando essa aulinha muito rápida e que você aprenda isso, tá? Que é muito legal. E eu vejo que a maioria das pessoas, você não coloca isso. Olha só que truque muito, muito, muito legal. Para isso, é só você clicar lá na minha bio. Olha como é simples. Clica aqui no meu nome e você já é encaminhada para lá. Você simplesmente bota o teu próprio nome. Tá vendo que eu coloquei arroba Valéria Tanuri Oficial? Simples e objetivo. O que que vai acontecer quando eu faço uma call to action? Eu clico aqui, presta atenção. Isso facilita a vida da pessoa. E você já mostra aqui onde é o link. Então, vamos voltar aqui para minha publicação. E eu coloquei aqui o arroba e coloquei minha própria página. E eu já fiz uma call to action, que é uma chamada para ação. Tá vendo? Aí, simplesmente, quando você se inscrever lá, o que que eu vai receber? A minha apostila. Aprenda os 6 primeiros passos para você começar. E como melhorar? Olha o hashtag aqui no meio da minha frase. Os seus negócios usando o hashtag marketing digital. Usei outra hashtag no meio da minha frase, hashtag grátis lá no seu e-mail. Coloquei algumas hashtags, não muitas. Hoje em dia, você sabe que o Instagram está cortando por causa dos algoritmos. E eu coloquei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito hashtags aqui. E no comentário, qual é outra dica que eu te dou? Tenho uma ferramenta que eu uso, muito legal, que eu uso é exatamente para você procurar as hashtags do seu mercado. Depois, esse é um outro tutorial que eu vou falar para você, que você coloca para que propague para mais pessoas, você mesmo comenta. E comenta com o quê? Importante saber isso, com mais hashtags. Então, esse é meu tutorial de hoje. Essa aulinha é muito rapidinha, que eu espero que você tenha gostado dessa aula. Se você ainda não se inscreveu, vai lá, se inscreve no meu canal do YouTube, começa a aprender esses tutoriais, que você vai começar a ter dicas muito legais para você começar a gerar primeiro a sua audiência, para você se tornar a sua própria vitrine e ser famosa para quem é sua audiência, para a sua persona. E a partir daí, ser famosa para quem você alcança é a melhor coisa. E começar a vender
muito mais usando a internet. Então é isso, espero que você tenha gostado. Se inscreve aqui no meu canal, me dá um retorno, diz se você gostou, se não gostou, e eu estou esperando o seu retorno. Um beijo, tchau!